Estamos de volta com mais uma aula de TypeScript. Vamos continuar nosso aprendizado e vamos aprender nesta aula propriedades de parâmetro. Já aprendemos como criar uma classe. No nosso exemplo, criamos uma classe chamada de Indivíduo. O indivíduo tem como atributo o seu nome. Declaramos o nome como propriedade de acesso privado do tipo nome. Quando a gente cria aqui embaixo. Por exemplo, o novo indivíduo, e o indivíduo, nós passamos como argumento o nome do indivíduo ao construtor que definimos aqui dentro da classe, nas linhas 5 a 7. Agora, o construtor é um argumento que a gente pega, e esse valor, o nome, é atribuído à variável underscore, nome que está dentro do this, que se refere à instância da classe. Nesse caso, a instância armazenada na variável Maria. Legal. Então, essa parte aqui das linhas, da linha 3 até a linha 7, nós podemos uh, encurtar. Tem um atalho no TypeScript através de propriedade de parâmetro para não ter que declarar aqui e fazer esse processo. Que às vezes, se você de, já desenvolveu muito, essas coisas é meio tedioso. Então, como usar esse atalho? Vai ser assim. Tá certo? Então, essa parte aqui vai ser equivalente ao que a gente vai fazer agora. Tá? Então, aqui no construtor temos os parâmetros. Você pode fazer o seguinte. Olha aqui. Você pode diretamente remover essa linha aqui de atribuição. E no construtor você põe o nome da variável que você quer que seja atribuída quando você passar o argumento, e você põe aqui já o acesso. Nesse caso vai ser private. Tá? Esse private vem daqui: nome da variável aqui, tá? E o tipo. Agora, como a gente fez essa parte aqui, não vai precisar mais da linha 3, tá? Ficou dessa maneira aqui. Tá? Esse é um, um atalho. O que é que vai acontecer? A mesma coisa que a gente tinha antes, aquele código que a gente deletou. Ele vai primeiro declarar que tem um atributo chamado nome na classe Indivíduo do tipo string. Logo em seguida, se você criar uma nova instância com a palavra-chave new, ele vai pegar esse argumento, vai pegar aqui. E vai diretamente atribuir o this.underscore nome ao valor passado aqui. Na linha 22, por exemplo. Sem precisar você ter que digitar. Que a gente já tinha antes. des.underscore_nome ponto underscore nome igual a o argumento que foi passado aqui. Né? Então nem precisa mais se você usar esse atalho. Vamos salvar aqui. Vamos ao terminal. Vou digitar TSC para transpilar o código para, nesse caso, S5, porque eu modifiquei o tsconfig.json, o target para S5. Vamos aqui na pasta dist. Temos indivíduo.js, e você vê aqui que no construtor realmente ele tem o this. Underscore nome igual o nome passado como argumento, da mesma maneira anteriormente. Tá certo? Agora, antes da gente terminar, tome cuidado com isso. Se você não entende o que isso está acontecendo, recomendo você começar do começo e fazer da maneira tradicional. Quando você entender da maneira tradicional e você já tem uma experiência, você pode usar essa maneira mais curta, porque você já entende que isso, na verdade, está fazendo as coisas uh, já automaticamente, declarando o atributo e está automaticamente fazendo a atribuição ao atributo da instância. Tá? Então, tome cuidado com isso. Então, por essa aula é só e até a próxima.